Não seja chato! Para de falar! Não tens de chorar! Vai conhecer os teus novos amigos! Por favor! Vai lá conhecer rápido os teus novos amigos! E é isso! Não chateis mais, por favor! Oi! Ei, por que tu tá chorando? Oi! Tudo bem? Sim, oi, qual é o teu nome? Isso é normal, meus também foram, mas a professora aqui, meus amigos estão tudo aqui pra brincar, pra gente esperar os papais chegar de viagem. Imagina, essa professora é chata! Eu sei, mas a gente ignora ela e vai brincar com os outros. Tá, mas como é que tu te chamas? Eu sou o Jean, e tu? Qual é teu nome? Eu sou o Cássio. Sério? Sim. Oi, Cássio. Oi. Olha meu brinquedo, que bonitinho. Que quer brincar com ele? Pera. É um dragão. Isso é um rato ou é um dragão? É um dragão, não é um ratão. Mas tem cara de rato. Não, é um dragão. Eu mudei rato, mas é um dragão. Não, mentira, tô brincando. Tom. Obrigado. Tom. E... Fica com tá, ele. Me dá o meu dragãozinho que? De volta. Que dragão? É grande. Mas uma pergunta, como é que se chama a professora? A professora? Ela se chama Linda. É, mas é o nome dela, tu não tem que... É, mas ela é feia. Eu sei, é feia e chata. Mas é o nome dela. Sim, muito chata. Mas tu quer conhecer meus outros amigos? Bebê Jean, me mostra tudo na escola, porque eu tenho medo desta creche, tá muito... Tem muita cor, eu tenho medo. Tá bom, eu vou te mostrar. Tá. Mas não sem roubar meu dragãozinho, se roubar não te roubo, eu falo contigo. É um dragão! Ah, tá, pronto, desculpa. Tá, ó. Eu vou mostrar os alunos. Esse aqui é o Total. Oi! Oi! Tudo bem? Tudo bem. E tu? Eu tô bem. Tu és o bebê Vamos brincar? Total, né? Oi? Tu és bebê Total. Sim, eu sou Total, e você? Eu sou o bebê Cássio. Prazer. Prazer. Esse aqui é o Amu. Ele usa óculos? Sim. Oi? Aqui dentro? Eu sou Ele é doido. Esses dois são doidos. O Total, ele acha que é rei, mas é um doido, é um babaquinha. E o Ambu, ele acha que é estiloso. Olha os tênis dele. Tá, os tênis dele é estiloso, mas Oi, ele não é estiloso. Ambu. Oi, qual eu é quero seu uns nome? Óculos desses. Qualquer dia eu te empresto meus óculos mágicos. Mágicos? São mágicos. De onde? O que que fazem? Aí só eu sei. Ah, mas eu quero subir. Qualquer dia eu te empresto, prometo. Pronto, tá bom. Tá bom, bebê Ambu. Venham também, vamos conhecer todos juntos a escola. Ai. Vocês já conhecem, né? Mas tá bom, vamos conhecer. Eu te acompanho. Tá. Agora vamos, eu vou te mostrar uma menina. Tá, mostra. Tá, vem comigo. Essa aqui... E gelados. Bibi. Oi, Gia. Oi. Olha o nosso novo amiguinho, o Cássio. Oi, Cássio. Oi. Tu sabes Se você quiser, a gente pode brincar junto. Tu sabes tocar? Eu tô aprendendo ainda. Sabe tocar, sim. Ela sabe tocar. Pode me zoar, gente. Pelo menos eu tô tentando. Eu tô zoando. Eu tô rindo do dragão do Jean. O dragão do Não fala mal do meu dragão. Um parece tu, Cássio. Parece um dragão rato. Peguei. Oh, bebê Bibi. Mas esse... Oi. Esse violão não tá muito grande pra ti? É um pouquinho, tá difícil de tocar. Tá bom, vamos conhecer o resto das pessoas. Aquele lá, ó, é o Luiz. Oi, mas Luiz! Mas conhecido como peixe. Ele é peixe? Sim, não peixe. Sei porquê, mas o pessoal chama ele de peixe. Oi, deve ser porque peixe. Fede. É o peixonauta. Oi, peixe. Peixe. É peixe. É, ela não tá assim muito querendo falar. Deitem. Sim, eles são quietinhos ainda, eles não se acostumaram, mas pelo jeito tu tá acostumando mais que eles. Tá vendo esse aqui, ó? Eu sou meio louco, eu sou
eu sou louco. Eu percebi. Deve ser, deve dar muito impressão pros pais. Nada, nada, eu não falei nada. Oh. Falou sim, eu ouvi. Eu também ouvi. Esse aqui... Ele é meio estranho. Tem uma barba, que nem você. Barba? Olha ali a barba. Ele tem um boné. Ele tem um boné. Eu tenho um boné. Oi, bebê. Sim, ele acha que é o Batman. Já vi esse Batman? Ô, oh, meu boneco. Oi, Monta. É o Montalvão. Oi, bebê Montalvão. Tudo bem? Sim, não falo. Já obrigado. Tchau. Tchau. Esse aqui é o aluno mais estranho do colégio. Isso. Eu vi, mano. Por quê? Ele é estranho, eu não sei. Mas como é que eu não sei se isso é uma fantasia ou se é ele de verdade. Eu vi, ele mano. Ele parece que usa maquiagem. Peraí, ele nunca tira isso. Peraí, mas por que ele tá com um ouro na mão? Ele é rico? Ele é rico. Sério? Ele é muito rico. Me Sim. dá um ouro! Me dá um ouro, eu quero ele... um ouro! Ele é dono, os pais dele são donos de uma fazenda. Pera, fala um em cada vez, que eu só tenho dois ouvidos, tá? Tá. Tipo assim, não pega o ouro dele, senão ele fica bravo com a gente. Oi, bebê, ninguém quer falar comigo. Tá. Esse aqui é o Rezende. Ele diz que é filho do Herobrine. Aquele joguinho que tem de Minecraft, sabe? De bloquinhos? Oi, Rezende! Oi, bebê Rezende! Oi! Fala comigo! Eu acho que ele não gosta de ti, Cássio. Você quer falar comigo? Eu tô aqui. Pai! Calma, Cássio, é que você é novo ainda. Ele tem que se acostumar. Vem, eu vou te mostrar os outros. Oi. Esse aqui é a Flox. Oi, Flox. Oi, bebê Flox. Tudo bem? Não, parece que também não quer falar comigo. Fogo! Tá, e calma. Esse aqui? Esse é o Ítalo. Mas por que ela anda sempre de cueca? É porque ele diz que sente coceira quando usa calça. Eita, ele tem bumbum. Pera, agora que eu entendi, o Total também anda de cueca? Total também sente coceira no bumbum, mas não fala porque eu te contei. Eu acho que eles têm coceira no bumbum porque não lavam o bumbum. É mentira! Não lava o bumbum! Não lava o bumbum! Para de zoar! E este aqui, este é meio feio aqui, quem é este? Isso aqui é muito feio, ele é um kibok. Que bom! Oi, bebê, que cocô! É um cocô! Ele tem nome de cocô! Ah, mas ele cheira. Que bosta! Ele cheira meio mal também! Sim! Pronto, tá bom, ok. Tem mais uns alunos, tem mais uns dois alunos, se não me engano. Só que eles não vieram hoje. Tá bom. Eu vou conhecê-los então nos próximos dias, né? Sim. Ó, daí aqui. Cássio, tem duas salas proibidas. Essa aqui, que não pode ir. Por que são proibidas? Eu não sei. Eles dizem que não pode. Ideia. Essa... É sério? Aqui? Sim, aí. É perigoso, eles dizem. Tá, e agora? O que mais? Tá. Ali na frente tem os dois banheiros, não sei se tu viu. Ah, sim, quando eu entrei. Quando os meus pais me deixaram, eu tava com vontade, muito vontade de fazer xixi. E eles me deixaram ali fazer xixi, e depois quando eu saí, meus pais já não estavam! Ai! Ai, fecha a porta! Ele tá mal! Ai, ele entrou no banheiro das meninas! Ó, bebê Bu! Esse cocô tá mal cheiroso! Desculpa, eu comi demais! Tá, Cássio. Ali... Fica o refeitório. Deixa eu ver. É a melhor parte do dia. Oi. Sua gorda. Eu gosto de comer. O chão é da Peppa Pig. Sim. Eu gosto muito desse desenho. Eu também. Eu também adoro. A Bibi tem a cara da Peppa. Sim, gordinha que nem ela. Cara. E elas são as cozinheiras?
Sim, são as cozinheiras, elas que fazem nossa comida e tá aí, é muito gostosa. Ah, ela pediu um biscoito pra ela. Vai me pedir um biscoito. Biscoito, Pepe, biscoito, eu quero um biscoito, dá biscoito. Aqui, ó, pega um biscoito aqui. Vamos escondido pegar um biscoito aqui, vai, ó. Pega um biscoito, vai, vai, vai. Rouba o biscoito, rouba o biscoito. Tá, tá, oi, tia, tá, olha pra tá, mim, tia. Roubei biscoito, corre, corre. Ai, corre. Corre, corre! Ô tia, o Cássio não roubou biscoito, tá bom? Tchau! Dedo dura, fica quieta! Eu disse que você não roubou! Mas não era pra falar, ninguém tinha visto, Bibi! Ai, desculpa! Tá, pronto, mas... Tá, perdoa. Tá bom, aqui fica a nossa sala de aula, olha. Que bom! Que divertido! Sim. Mas é divertida a aula? É divertida, tu, eu nunca vi uma professora fazer 2 mais 2 igual a peixe. Mas peraí, mas isso não foi o peixe que escreveu? Não, na verdade sim, mas é que a professora faz uma aula bem interativa com os alunos. Já percebi, tá bom. Vamos lá então, e a próxima é a outra sala que tá ali? A outra sala é sala de arte, só que ela tá reformada. Eles estão reformando ela ainda. Sim, vai estar. Aí a gente pode pintar várias bebês. Peraí, nós vamos ter que tipo de aulas? Ah, a gente pode fazer desenho da Peppa, que daí a gente botava bebê ali. A gente pode ter aula de soninho. Aula de soninho? De coisa. Eu gosto de aula de soninho. Aula de soninho. Que bom. Adoro. Eu também gosto. Eu gosto. Sim. A melhor parte da aula de soninho é quando nós estamos a dormir. Uhum. Sim. Eu gosto muito da aula de música. Aula de música também tem? Sim. Eu gosto também. Eu não sei cantar, mas eu gosto. Eu também gosto. Pera. Tu já viu lá fora o parquinho? BBG. Oi. O que é aquele menino? Aquele menino é muito estranho. Sim. Ele tá saltando em cima da mesa. Ele fazer cocô com a porta aberta. Lá no banheiro das meninas. Depois está saltando em cima da mesa, usa óculos escuros dentro da creche. Tu sabe por que ele usa óculos? Por quê? Porque ele é visgo. O que você tá falando de mim? Nada. Olha que eu jogo biscoito na sua cabeça. Não. Eu como tudo. Não, não gastem o biscoito. O biscoito é bom. Não gastem. Adoro biscoito. Aí, então, e que outras coisas nós fazemos? Nós ficamos aqui sempre? Não, a gente também sai em muitos lugares. A gente vai pro parque aquático, pro zoológico, pra todo lugar. Pro parquinho. Nós vamos ver macacos? Sim, a gente vai ver muitos macacos. Tem muitos macacos. Eu quero ver macacos! Eu gosto de ver um elefante. Todo dia que eu chego aqui na creche, eu vejo a Bibi. Tô brincando, Bibi. Eu vejo um burrico todo dia. Ó, um pedaço de carne. Pelo menos nós temos um animal de estimação aqui na nossa creche. Jean, eu peguei o teu rato. Eu não tô falando da Bibi. Eu tô falando do ratão do... É o rato. O ratão parece tu, Cássio. Não parece. Mentira. Caso cara de rato. Caso cara de rato. Cara de rato. Caso cara de rato. Caso. Ai. Oi, Paulinho. Que agressividade. Pra que agredir? Eu não gosto que me chamem cara de rato. Olha pra mim, Caso. Oi. Cara de rato. Caso cara de rato. Nós também temos aula de dança? Oi? Sim, temos. Tu não sabe dançar? Não. Ó, eu vou te mostrar. Ó, minha dança. Se eu dançar assim, ó. Hup, hup, hup. Hup, hup, hup. Sim. Isso que é estilo aqui, ó. Assim, ó. No passinho. Assim, ó, também, ó. Vai. Todo mundo. Eu não sei dançar assim. Eu tenho que aprender. É, dança da cabeça. Eu ainda tenho que aprender a dançar assim. Tá, mas então, pessoal, vamos brincar? Vamos! Escorregador! Vamos brincar aqui! Vamos agora!